Saci. João Paulo. Paulo Baier, bom toque para o João Paulo. Vai engatilhar, bateu de longe. Golaço! Gol! João Paulo, mas que pancada de fora da área. Ele pegou na bola, encheu o pé. Olha, olha da onde foi isso aí, ó. A torcida do Atlético comemora de novo. João Paulo, número 8. Vem pro ataque o Santos. Olha o Alan Santos, desarmado. João Paulo foi bem por baixo. Preciso na bola. Marco Antônio. O lance ali pelo meio. Carlos Eduardo segura. Dois em cima da marcação. João Paulo toma ali à frente e reclama. Queria falta. Aí o João Paulo pode fazer inversão do outro lado para buscar o Ederson. Devolução para a velocidade do Paulinho. O cruzamento, a bola vem por baixo na recuperação, João Paulo. Tentativa era com Everton, olha a bola na área. Marcelo recua a bola, João Paulo de frente. Gol do Atlético. É dele, é de João Paulo. Numa grande jogada, aos 36 segundos, o João Paulo soltou a bomba para abrir o placar. Um para o Atlético, zero para o Internacional. O João Paulo, na perna direita, mandou pro gol! Felipe para defender! Uma cobrança perfeita, se não fosse a mão direita do goleiro Felipe! Mira para o Walter, recebe o Renan Oliveira, está passando, dá para o ataque. O Ramon está do outro lado. Ainda o Walter, que bola para o Renan Oliveira, dominou, saiu do goleiro. A bola não entra. Deu tempo para ele chegar e tirar. Quem chegou lá para afastar foi o João Paulo, camisa 8. Tem falta! Coxa branca é a galera atleticana. João Paulo. O Robinho em cima dele, agora faz a inversão. Veja que o Léo está do lado direito. Entre os laterais e os zagueiros. Cobrança de falta curta ali do Douglas. Douglas pro Romarinho. Romarinho no Douglas, sempre bem marcado pelo João Paulo. Esgotado, estamos no minuto de acréscimo. Vai terminar o primeiro tempo em Novo Hamburgo. João Paulo tomou a bola do Alex. Bom passe na frente pro Ayrton. Já fintou, ganhou, levou para a área. João Paulo chegou na cobertura. Preparação pro chute. Ficou para João Paulo. Perna direita. Gol! João Paulo de falta, o chute colocado, bem João Paulo, o chute perfeito.
se apresenta, recebe. Está na posição de chute. João Paulo, pé direito para o Cássio se esticar e mete a bola para escanteio. O João Paulo pega bem, você vê de novo por todos os ângulos. E a defesa do goleiro Cássio. Tenta mais uma vez, chega a bola aqui na esquerda para o Rodriguinho. Rodriguinho no domínio, em cima dele o Manuel recupera para o time do Atlético. Sai o João Paulo. Aberta na direita para o João Paulo, que tocou e recebeu. João Paulo se aproxima. Sai da Alessandro. Pé esquerdo, arrisca. Gol! Cássio para a defesa, tem escanteio. Uma vez ali a jogada do João Paulo, que é bom com o pé direito. Agora mostrou também qualidade no corte e no chute com o pé esquerdo. Aí o João Paulo, perna direita, cruzamento para o meio. Paulo Vitor! Thiago Ribeiro. É bom lance para o Santos, na grande área. Levou, rolou para o Leandrinho. João Paulo fez o corte. Tira de cabeça o Sanches. João Paulo. Mas ao ser atacado, continua com problemas. Olha aí de novo o João Paulo. Olha a liberdade que ele tem. Joga para o Everton. Vai trazendo ali pela meia. Recomeça a virada de jogo do João Paulo para o Léo. Renato Santos. Mais uma bola para a parte ofensiva. Olha aí. O João Paulo tendo que chegar na frente ali do Marcelo Moreno. Ele consegue gerar, mas joga bola demais o João Paulo. Forte para cima dele e limpa no lance. Ele era do Cadu. Dinei briga. Chega a marcação do João Paulo. A saída do Ederson. Chegada do Luiz Gustavo. Manuel tenta botar essa bola na grande área. A bola bate e volta. Você está vendo o João Paulo. Baia, segura. Mais uma vez o João Paulo. O lance aqui embaixo com o Marcelo.